Os arranjos é feito alguns por nós mesmo, assim, o Souza, que é nosso arranjista aqui, nosso maestro, é o nosso norte, né? E tem muito arranjo do maestro Duda, do Recife, do grande trombonista Galhardi também. E aí fazemos uma misturada toda e sai isso aí. Quanto tempo existe já esse quarteto, Rocha? O Quarteto Trombone foi, a nossa ideia inicial foi em 2006, né? Ter a formação, mas os outros três músicos, era eu, mais o Balta, o Pereira e o Vaguinho, né? Aí eles viajaram, foram para outro estado, aí ficou um pouco devagar a nossa caminhada, aí chegou agora, resolvemos agora no início de 2010, retornarmos às atividades e estamos na luta aí. E qual é o objetivo? Vocês têm assim, várias apresentações. Aonde se encaixa, se enquadra um quarteto de trombones? Que é assim um som, é bonito, mas é um som assim, mais pesado, né? Como é que a gente pode definir isso? É mais uma barreira a ser quebrada, né? O trombone é um instrumento assim, meio discriminado, né? Eu sei que existem vários tipos de trombone, né? Não é isso? Isso, aquele ali é o trombone baixo. Vamos apresentar aqui os trombones aqui para quem está em casa, que eu também gostaria de conhecer. Olha só como é que isso é diferente. Vamos mostrar aqui para a câmera? Felipe está aqui ajudando. Trombone baixo, né? Ele é maior, ele tem duas válvulas, né? Então quer dizer que todas as posições são dobradas, né? Ah, esse aqui é o trombone maior um pouco, esse é o trombone tenor, mas com uma válvula, né? Ideal tá vendo, para... gente? Parece que é tudo igual, mas é tudo diferente. Aí o Israel foi o trombone baixo, o da Costa foi o trombone tenor, esse trombone aqui já é menor um pouco, para fazer a parte mais aguda. E esse aí menor ainda, né? Aí a gente vai distribuindo as vozes de acordo com o instrumento. Onde as pessoas estudam trombone, né, um instrumento como esse? Eu não vejo isso se não for dentro das escolas, dentro das bandas marciais. Nós temos dois professores aqui, que é o Souza, é o Robson, né, e o Israel agora, que estão chegando aqui. É um privilégio para todos nós aqui de Petrópolis termos trombonistas assim. Com sabe? Certeza. Então, agora que quem precisar mesmo de um professor de trombone, tanto o trombone tenor, quanto o trombone baixo, nós temos no quarteto aqui. E uma das características do quarteto também é trabalhar nessa parte de escola, sabia, Catarina? A gente fazer os concertos didáticos, sabe? E o que eu achei interessante aqui em Petrópolis é que as escolas trabalham bem com bandas marciais.